Este vídeo eu gravo para o canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, blog repórterpaulomaciel.blogspot.com e também facebook.com/paulomaciel da rádio. Da minha parte, podem divulgar à vontade, livremente, porque foi Jesus quem mandou: ide pelo mundo e evangelizai. O que de graça recebestes, deem também de graça. Neste domingo 2 de fevereiro de 2020, temos a festa da apresentação do Senhor. A apresentação do Senhor Jesus no templo. A cor dos paramentos litúrgicos é branca. A primeira leitura é a leitura da profecia de Malaquias, capítulo 3, versículos do 1 ao 4. Assim diz o Senhor: eis que envio o meu anjo, e ele há de preparar o caminho para mim. Logo chegará ao seu templo o dominador, que tentais encontrar, e o anjo da aliança que desejais. Eis o que vem, diz o Senhor dos Exércitos, e quem poderá fazer-lhe frente no dia de sua chegada? E quem poderá resistir-lhe quando ele aparecer? Ele é como o fogo da forja e como a barrela dos lavadeiros, e estará a postos, como para fazer derreter e purificar a prata. Assim ele purificará os filhos de Levi e os refinará como ouro e como prata, e eles poderão assim fazer oferendas justas ao Senhor. Será então aceitável ao Senhor a oblação de Judá e de Jerusalém, como nos primeiros tempos e nos anos antigos. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora vamos ao Salmo. É o Salmo 23 ou 24? Capítulos 23 ou 24, versículos 7º, 8º, 9º e 10º. Refrão 10b. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Todos, o Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Dizei-nos, quem é este Rei da Glória? É o Senhor o Valoroso, o Onipotente, o Senhor o Poderoso nas batalhas, o Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Dizei-nos, quem é este Rei da Glória? O Rei da Glória é o Senhor Onipotente, o Rei da Glória é o Senhor Deus do Universo, o Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Todos, o Rei da Glória, o Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Segunda leitura, leitura da carta aos Hebreus, capítulo 2, versículos de 14 a 18. Visto que os filhos têm em comum a carne e o sangue, também Jesus participou da mesma condição para, assim, destruir com a sua morte aquele que tinha o poder da morte, isto é, o diabo, e libertar os que, por medo da morte, estavam a vida toda sujeitos à escravidão. Pois, afinal, não veio ocupar-se com os anjos, mas com a descendência de Abraão. Por isso, devia fazer-se em tudo semelhante aos irmãos,
para se tornar um sumo sacerdote misericordioso e digno de confiança nas coisas referentes a Deus, a fim de expiar os pecados do povo. Pois, tendo ele próprio sofrido ao ser tentado, é capaz de socorrer os que agora sofrem a tentação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bem, agora vamos ao Evangelho. Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos de 22 a 40. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Quando se completaram os dias para a purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém, havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele, e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, mãe de Jesus, este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Azer. Era de idade muito avançada, quando jovem, tinha sido casada e vivera 7 anos com o marido. Ela também foi louvar a Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Bem, temos uma reflexão. Eu estou retirando esse texto do site da CNBB, cnbb.org.br, só que o texto do Evangelho terminou dessa forma, neste dia 2 de fevereiro de 2020. Me perdoe se faltar alguma parte, mas foi o que eu encontrei no site da CNBB, no dia 30 de janeiro de 2020, quando eu gravei esta mensagem. Bem, então vamos agora, sem mais delongas, à reflexão. Eu vou passar para outro site, o site da paulus.com.br. Tem uma reflexão dessa liturgia, uma reflexão escrita pelo padre Nilo Lusa. Vamos à reflexão do padre Nilo Lusa. Jesus, luz da humanidade. 2 de fevereiro de 2020, apresentação do Senhor.
Seguindo a lei mosaica, José e Maria levam Jesus a Jerusalém para apresentá-lo ao Senhor no templo e, ao mesmo tempo, oferecer o sacrifício de purificação da mãe. A oferta de dois pombinhos representa o que os pobres podiam oferecer quando nascia o primogênito. Com isso, vemos que a família de Nazaré não foge de seus compromissos religiosos e civis, como se esperava, de toda a família judia fiel às leis de Deus. No templo encontram Simeão, que entoa um hino de louvor pelo cumprimento da promessa e proclama a futura sorte do menino. A profetisa Ana, por sua vez, também louva a Deus e anuncia o menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Apresentando Simeão como homem movido pelo Espírito, justo e piedoso, o Evangelho dá a conhecer sua esperança em viver esse momento. O ancião reconhece que o menino marcará a história da humanidade, conferindo-lhe novo sentido e vê nele a luz que ilumina os povos. Assim como clareou a mente de Simeão, o Espírito ilumina nossa mente para identificarmos e acolhermos o Messias no menino frágil de Nazaré. Sem o Espírito, não é possível discernir a presença de Deus nessa criança. Ana, profetisa e mulher piedosa, alegra-se ao encontrar o menino recém-nascido e se torna grande mensageira ao falar a todos sobre ele. As mulheres normalmente têm maior sensibilidade aos acontecimentos pelos quais Deus se revela à humanidade. A maior parte delas está sempre pronta a colaborar com o projeto divino, servindo a comunidade. Simeão e Ana, modelos dos que se alegram com a chegada do Messias, deixam-se mover pelo Espírito e louvam a Deus pelo que seus olhos veem. Representantes das esperanças, dos que aguardam a consolação, ambos revelam a missão de Jesus. Essas personagens são exemplos para todos os que esperam a vinda do Senhor. Ele se manifesta continuamente à humanidade, mas é percebido apenas por quem se abre à ação do Espírito. A apresentação do Senhor, conhecida também como Festa das Luzes, teve origem no Oriente e se estendeu ao Ocidente no sexto século. Essa festa encerra as celebrações natalinas e abre o caminho para a Páscoa. Agora temos o Santo do Dia, é um texto do padre Evaldo César de Souza, missionário redentorista, que escreve para o site a12.com. Dia 2 de fevereiro é o dia de Santa Maria Domenica Mantovani. Maria Domenica nasceu em Verona, dia 12 de fevereiro de 1862. Teve nos seus pais João Batista Mantovani e Prudência Zamperini, e no seu avô, que vivia com eles, a influência profunda de uma família honesta e cristã de trabalhadores simples, piedosos e dignos. Frequentou apenas a escola primária por causa da pobreza da família, mas a falta de cultura foi compensada pelos dotes da inteligência, vontade também e grande senso prático. Desde criança, mostrou sua vocação religiosa e, incentivada pela avó, ou melhor, pelo avô, dedicava-se à oração e a tudo que se referia a Deus. Aos 15 anos, Maria Domênica passou a ser orientada pelo padre José Nascimbene, que a levou a prosseguir na vida da perfeição. Ela dedicava-se ao ensino do catecismo às crianças, visitava e assistia os doentes e os pobres. Maria Domênica foi a principal fundadora de uma nova família religiosa chamada Pequenas Irmãs Sagradas, Pequenas Irmãs da Sagrada Família. Espalhado pelo mundo, este instituto conta com 1.200 irmãs presentes em 150 casas na Itália, Suíça, Albânia, Angola, Argentina, Paraguai, Uruguai e Brasil, dedicadas às mais variadas atividades apostólicas e caritativas. Madre Maria Josefina da Imaculada faleceu de breve enfermidade no dia 2 de fevereiro de 1934. Reflexão.
As obras de caridade são exemplos concretos de amor a Deus e aos mais pobres. Muitas são as famílias religiosas que se dedicam a auxiliar os mais necessitados. Rezemos para que mais e mais pessoas sintam-se chamadas para trabalhar em favor dos mais necessitados. Oração. Rezemos. Deus da caridade infinita, que a exemplo de Madre Maria, possamos trabalhar pela superação da miséria e pela inclusão dos abandonados na vida sociocultural do nosso país. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Santa Maria Domênica Mantovani, rogai por nós. Nós católicos acreditamos que os santos estão em comunhão com Deus, por isso pedimos que roguem por nós. Shalom Adonai, expressão hebraica que significa a paz do Senhor. El Shaddai, também do hebraico, significa Deus Onipotente, Deus Todo-Poderoso. Ele proverá, Ele providenciará. Acredita, acredite nele, creia. A fé é importante, sem ela não vamos a lugar nenhum. E temos também uma expressão dita pelo apóstolo São Paulo, em uma de suas cartas, nas cartas que ele escreveu, não sei se é em só uma carta, mas ele disse: Maranatá, vem Senhor, Senhor, vem, vinde Senhor Jesus. É a segunda vinda de Jesus para nos levar para o paraíso eterno. É, um dia Jesus retornará e nos levará para a vida nova, o mundo novo. Aqueles que estiverem mortos ressuscitarão. Todos serão glorificados. Todos serão transformados, todos serão transfigurados, seremos como anjos, viveremos junto com Maria Santíssima, São José, São Paulo, Apóstolo, São Pedro, São João, São Mateus, São Lucas, São Marcos, São Jerônimo, São João Paulo II, junto com os anjos e santos. E estaremos louvando para sempre nosso Deus, composto por três pessoas numa só: Deus Pai, Deus Filho Jesus Cristo e Deus Espírito Santo. Creia, peça perdão, se arrependa e creia em Jesus. Creia que Jesus é Deus e você terá a vida eterna na sua volta. Maranatá, vem Senhor! Este vídeo está no canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com e no facebook.com/paulomaciel da rádio. Da minha parte, podem divulgar livremente.